Bom dia a todos e sejam muito bem-vindos ao Mining Hub. Hoje estamos aqui na Exposibran e nessa oportunidade agradeço às pessoas do Dr. Flávio e Paulo Henrique Soares, presidente do IBRAM e diretor de comunicações do IBRAM. Muito obrigada a vocês pela oportunidade de o Mining Hub poder estar aqui hoje falando sobre o lançamento do mais novo programa que lançaremos hoje, né? Meu nome é Cláudia Diniz e estamos aqui com uma turma muito especial para o lançamento desse novo programa. Esse programa chama M-Science e ele vai cuidar das iniciativas mais complexas do Mining Hub, os desafios que são mais complexos. E eu vou passar a palavra agora para o Rodrigo, nosso presidente do conselho diretor, que vai explicar melhor para todos vocês o que é esse programa. Muito obrigada por estar conosco e, Rodrigo, por favor, a palavra é sua. Obrigado, Cláudia. Gostaria de agradecer também o Flávio Penido, né, o Paulo também, do IBRAM, que por abrir esse espaço aqui dentro da Exposibran, que é um dos maiores eventos de inovação, um dos maiores eventos do setor mineral do mundo, né? E como a Cláudia falou, né, que nós vamos anunciar uma grande parceria que o Mining Hub fez aí agora, né, a última parceria que a gente fez, mostrando que colaboração é a peça-chave na construção da mineração do futuro, né? Mas antes eu gostaria de contextualizar um pouco aqui o Mining Hub, né, e aonde esse novo programa se encaixa dentro da estratégia do Mining Hub, né? Podemos dizer aqui que o Mining Hub, ele é o lugar aonde pensamos e criamos a mineração do futuro, né, através de uma mudança cultural, criando um ecossistema de inovação ao redor do setor mineral, né? E desde o início, o que hoje se fala muito de ESG, né, que o meio ambiente, as questões sociais e questões de governança, mais a digitalização, isso que hoje em dia está se falando muito por causa da pandemia de Covid, né, isso sempre norteou, esses dois pontos, né, sempre nortearam o Mining Hub desde a sua fundação, né. E a gente hoje trabalha em seis pilares, que eu vou mostrar um pouco mais à frente, são os pilares que a gente acredita que são os pilares que vão fazer com que a gente crie a mineração do futuro, né? Mas eu queria falar um pouco de como a gente faz isso, né? Então, hoje, né, o setor mineral, ele passa, quais são os desafios dele, né, para criar a mineração do futuro para o Mining Hub, né? E o Mining Hub faz toda essa articulação junto com fornecedores do setor mineral e fornecedores de outros setores também, junto com parceiros também. O Mining Hub está criando um ecossistema, né, as Mining Techs, que a gente chama, né, que são as startups do setor mineral, né. A gente está criando já temos aí, inclusive no site do Mining Hub, já tem aí toda uma listagem de Mining Techs que a gente já conseguiu listar aí nesses últimos anos aí que a gente vem trabalhando. Articulamos trabalhos com os governos também, tanto os governos das cidades onde existe mineração, quanto governos em geral, até governos de outros países diferentes, como, por exemplo, o Reino Unido, que trazem aí startups deles para dentro do Mining Hub, Israel, Canadá, então, e diversos outros países, não vou citar todos aqui, que acabam fazendo uma conexão, né, do ecossistema de inovação deles com o ecossistema de inovação aqui dentro do Mining Hub, e as universidades e centros de pesquisa, né, que também são peças-chave aí para a gente conseguir fazer desenvolvimentos tecnológicos, porque a gente sabe que os desafios do setor mineral são desafios grandes. Você precisa de realmente trabalhar com todo esse ecossistema em conjunto, ou seja, ter uma colaboração muito grande de todo esse ecossistema para que a gente consiga voltar para o setor mineral soluções, né, transformações, realmente fazer uma transformação, gerar a mineração do futuro, mas também mudança de comportamento, né, mindset ágil e diversidade, que são muito importantes para a gente conseguir gerar inovação, né? E esse aqui é o nosso espaço, né, que ele hoje a gente não está podendo usar ele por causa do Covid, mas vocês veem que é um espaço bastante diferente, né, colaborativo, receptivo, diverso, a diversidade
é um fator chave que a gente tem aqui. E quando a gente voltar, com certeza, nós vamos voltar aí de forma híbrida, né? O Mining Hub, ele se tornou 100% online aí nos primeiros meses já da pandemia. Já em junho, a gente estava relembrando aqui, a gente fez aí o nosso primeiro evento 100% online. Então, rapidamente aí a gente conseguiu fazer essa transformação dentro aqui do Mining Hub. E quando a gente voltar, com certeza, vamos voltar de forma híbrida, né? Indo em frente aí, eu queria só mostrar aí os nossos parceiros, né, quem está com a gente aí. Temos hoje 22 mineradoras, né, vocês veem aí todas as mineradoras que estão conosco, mas 16 fornecedores aí do setor mineral, né. Além disso, temos vários parceiros aí, como a Goulart e Colepiccolo, o próprio IBRAM, né, a Fundação Dom Cabral e a Microsoft, né, que são realmente parceiros muito importantes para a gente aí. E esses aqui são os programas que o Mining Hub hoje possui, né? O Mining Hub, na verdade, ele tem um programa focado cada programa foca em uma forma diferente da gente fazer inovação, né? Então, por exemplo, o M-Start, ele promove a troca de experiência entre startups e mineradoras, né, ajudando aí na mudança de mindset para um mindset mais ágil dentro das mineradoras, né? Por exemplo, o M-Impact, ele já promove a diversidade e novas formas de trabalho dentro do setor mineral. O M-Hunting, por exemplo, ele promove uma mudança cultural dentro de áreas meio dentro das mineradoras, né, que é o RH, que é os suprimentos, que é a área financeira, a área jurídica. Então, cada programa desse, não vou falar de todos, mas cada programa desse, ele entra dentro de uma área específica dentro do Mining Hub, né? E aqui a gente vai conseguir entender melhor tudo isso que eu falei. Então, nós temos aí os seis pilares aí, que são os seis pilares que a gente acredita que vai fazer com que a gente chegue na mineração do futuro, que é o pilar de energia renovável, pilar de água, pilar de resíduos, eficiência operacional, saúde e segurança ocupacional e o pilar social. A gente transformando fazendo trabalhos, né, ou projetos que transformem essas áreas aqui, a gente acredita que a gente vai chegar na mineração do futuro. Como base para esses pilares aí, temos as novas formas de trabalho, né, e os grupos de área apoio que a gente tem aqui dentro do Mining Hub, que é a base para que a gente consiga fazer essa mudança cultural, né. Temos grupos técnicos trabalhando também, justamente executando os projetos para que a gente consiga fazer essa mudança. E aí tem uma grande diferença que eu queria listar para vocês aqui, né? Essa parte social, saúde, segurança e um pedaço de eficiência operacional, ela tem muito a ver com soft science, né? Aqui dentro do soft science, a gente fala, não é só software programação que eu estou falando, né? Não é só isso. É consultorias, mudanças de forma de gestão, isso também está aqui dentro. Então, empreendedores sociais, aqui no caso do social, então, isso tudo está aqui dentro. Normalmente, o soft science, ele necessita de um menor investimento, ele tem normalmente um menor risco, justamente porque ele tem um menor investimento, ele tem menos tempo de implementação, e o ecossistema hoje que existe aí, principalmente para o soft science, né, ele é autossustentado pelo mercado atual. Se vocês pegarem a maior parte das startups que hoje existem, elas estão aqui dentro do soft science. Mas você tem o outro lado, né, que é o lado mais hard, né, que a gente fala que é o mais pesado, que é você transformar resíduos em novos produtos, você realmente conseguir fazer um tratamento de 90% da água que você consome, você conseguir colocar energias renováveis dentro de toda a frota e dentro de toda a logística. Isso, na verdade, você precisa aí de maior investimento. A gente vê, que é o que a gente chama de hard science, né? A gente vê aí pela própria vacina do Covid. A vacina do Covid, ela é um exemplo claro de hard science. Você, normalmente, para você conseguir chegar numa vacina, né, o tempo médio de uma vacina era de 5 a 10 anos, né? A gente está conseguindo aí, com toda a mobilização mundial aí, a gente está conseguindo chegar em 1 ano, que também já não é um tempo curto, mas falando em vacina, é um tempo recorde. A gente consegue em 1 ano chegar em vacinas aí que estão se mostrando promissoras aí, né, chegando nas últimas fases aí. Mas normalmente o hard science, ele precisa de mais tempo, e ele justamente precisa de maior investimento, né? A gente está vendo isso agora. E justamente por causa disso,
você é nesse ponto aqui que é muito importante a gente ter algum fomento, né? Fomentos aí que podem vir de diversos caminhos aí, né? Justamente porque aqui você tem um risco muito grande, você precisa de um apoio muito grande, né? E indo nesse sentido, nós aqui do Mining Hub, né, junto aí com o Senai, estamos criando o M-Science. Né? Então, o M-Science, o foco dele é justamente esse, né? Você ter aí um programa muito voltado para o Hard Science, porque realmente são tecnologias que precisam aí de um parceiro de peso, como é o Senai, que tem toda uma infraestrutura aí de laboratórios, centros de pesquisa aí espalhados aí por todo o país aí, que tem diversas especialidades diferentes, né? Justamente para promover essa mudança que a gente precisa, né? E estamos começando aí com 4 desafios dentro do M-Science, né? Então, como eu falei, está muito voltado para aqueles pilares lá, que são os pilares mais hard, né? Então, a disposição de rejeito a seco, né? A gente sabe que cada mina, ou cada corpo mineral, ele pode ser do mesmo, o produto final pode ser o mesmo, mas cada corpo mineral tem suas particularidades, né? Essas particularidades têm que ser estudadas para a gente conseguir fazer uma disposição a seco de todos os tipos de mina ou os tipos de minério que a gente tem aí nas nossas diferentes mineradoras aqui associadas ao Mining Hub. Você tem redução de umidade na cadeia do minério de ferro, né? O minério de ferro, ele é um dos maiores produtos de exportação do Brasil. Então, qualquer quantidade de umidade que a gente conseguir reduzir na cadeia dele, os ganhos são enormes, tanto ambientais quanto financeiros. Reaproveitamento de rejeito, né? Você transformar o rejeito em novos produtos, né? E diferentes novos produtos, porque o volume de rejeito, ele é um volume grande que a mineração produz. Então, você tem que desenvolver aí 3, 4, 5 produtos diferentes para 5 mercados diferentes, por exemplo, para a gente conseguir aí vender e gerar valor aí para a sociedade, né? E dentro de gases de efeito estufa aí, né? Você tem aí sistemas integrados aí de savings de energia, né? Então, estamos começando com esses 4 desafios dentro do M-Science e, como eu falei, né? Vamos utilizar aí toda a infraestrutura do Senai aí, que agora eu vou chamar a Vanessa para detalhar um pouco melhor aí como o Senai pode nos ajudar aí fazer essa colaboração aí dentro do Mining Hub e todas as empresas associadas, né? Para se inscreverem aí, o link está dentro do site do Mining Hub aí, que está aí na tela. Então, Vanessa, por favor, apresente para a gente aí essa excelente parceria que nós estamos criando aí a partir de hoje. Obrigada, Rodrigo. Vamos projetar aqui. Bom dia a todos. Muito obrigada por essa oportunidade. Eu sou Vanessa Canhete, do Senai Departamento Nacional. E hoje eu queria compartilhar um pouco com vocês a experiência do Senai no apoio à inovação. Só um pouquinho. Não está compartilhada ainda a tela. Pérez. Mas tudo bem, vamos lá. Então, vamos contar aqui um pouco da plataforma da inovação para a indústria. A plataforma de inovação para a indústria, ela é uma evolução do edital de inovação do Senai. O edital é uma das ferramentas, é um dos instrumentos mais duradouros dentro do cenário de inovação que a gente tem hoje no Brasil, desde 2004 existente, e a plataforma, ela foi uma evolução do edital, de forma que a gente criasse novos mecanismos para auxiliar as empresas a inovarem cada vez mais. Então, baseado nisso, a plataforma, ela atua em 4 grandes frentes, né? Promover a inovação para a indústria, então, principalmente pelo financiamento de soluções inovadoras para a indústria, e com recursos próprios, mas também com recursos de parceiros, então atraindo recursos externos para que isso possa ser alavancado de uma forma mais efetiva.
dentro do cenário de inovação, muito importante é o compartilhamento tanto dos riscos como dos ganhos com inovação. Nós sabemos o tanto que inovação não é barato fazer inovação, e para isso precisa ter um apoio adicional. Então, esse compartilhamento tanto dos riscos, mas também dos benefícios gerados pela inovação, é fundamental para essa alavancagem. A estrutura do Senai hoje, a capilaridade do Senai, toda a estrutura de institutos, elas possibilitam uma ampliação nesse cenário de inovação, com mecanismos de capital intelectual que nem toda empresa vai ter dentro da sua própria estrutura. Então, essa ampliação da rede de pesquisadores, de infraestrutura de laboratórios, enfim, tudo isso contribui para que a empresa possa alavancar a sua inovação. E isso dentro do Senai é possível, e a plataforma é um dos mecanismos que ajuda a agregar tudo isso no mesmo local. E com uma agilidade operacional, os processos que são considerados dentro da plataforma, eles são focados apenas nos processos que realmente geram valor. A todo momento é tentado reduzir ao máximo qualquer tipo de burocracia para que realmente aquilo que vá fazer diferença no processo de inovação seja colocado. Então, como eu disse, a plataforma, pode passar, por favor, por gentileza? A plataforma hoje, ela é um dos mecanismos mais perenes, né? Então, desde a sua concepção, desde o edital, já foram investidos mais de 817 milhões em projetos de pesquisa, em projetos de inovação, já foram realizados quase 1.200 projetos, já foram aprovados, mais de 1.000 empresas apoiadas por esse instrumento, mais de 150 startups, e aí a gente vai falar um pouquinho mais de startups, conectadas com grandes empresas. Então, a gente acredita muito no movimento de startups fazendo parte da cadeia de fornecedores de médias e grandes empresas, e mais de 300 startups participando ativamente com projetos dentro do edital. Pode passar, por gentileza? Mais um, por favor. Quero mostrar um pouquinho o mapa para vocês dos institutos do Senai. Então, como eu disse, já foram mais de 817 milhões de recursos mobilizados dentro da plataforma do edital. E a plataforma trouxe também, em 2020, um novo modelo de atuação, complementar a inovação, que também faz parte do cenário de atuação do Senai, que são as consultorias. Então, em 2020, a gente também, dentro da plataforma, começou a operação de consultorias para a cadeia produtiva. E só em 2020 já tivemos 257 consultorias. Então, hoje o Senai conta com 27 institutos Senai de inovação dentro da sua rede. Os institutos Senai de inovação, eles têm uma característica de atuação transversal. O foco de atuação é em pesquisa e desenvolvimento. Destes 27 institutos, 15 são unidades Embrapi, o que ainda é mais um agregador de valor no processo de inovação, mais uma fonte de financiamento, e 20 credenciados na ANP. Então, todos esses institutos, dentro das suas áreas de inovação, eles podem atuar de forma colaborativa, podem atuar de forma complementar e na atuação de todos os projetos. E também a gente tem uma rede complementar de 60 institutos de tecnologia. Os institutos de tecnologia são institutos baseados prioritariamente em setores industriais, na prestação de serviços técnicos especializados, consultorias, principalmente para melhoria do processo produtivo, e metrologia, ensaios, calibrações, todos os tipos de serviços relacionados à metrologia. Então, existe toda uma sinergia entre toda a rede de 87 institutos do Senai para garantir uma excelente execução dos projetos de inovação.
Então, entrando agora nas categorias de inovação da plataforma, hoje nós... Pode passar, por gentileza, mais alguns slides? Pode passar depois do mapa, dos mapas. Hoje nós temos três grandes categorias. Então, é a categoria de empreendedorismo industrial, que eu vou detalhar logo em seguida, a categoria Aliança Última Milha e os habitats de inovação. Cada uma dessas categorias, elas têm características específicas. Hoje a gente vai dar um foco para o empreendedorismo industrial, mas já falando em números, o empreendedorismo industrial, neste ano, ele tem um recurso em torno de 6,9 milhões de reais para investimento. O Aliança Última Milha é 1 milhão, e os habitats de inovação é um modelo também novo, que promove sinapses para alavancar a inovação. Então, dentro do empreendedorismo industrial, é uma categoria que tem feito muito sucesso. Então, quando nós falamos de unir competências e compartilhamento de riscos, é o que a gente acredita aqui em empreendedorismo industrial. É quando a gente começa a fazer a conexão de grandes e médias empresas com empresas que estão nascendo, startups, MEIs e micro e pequenas empresas. Então, dentro do empreendedorismo industrial, o grande objetivo é fomentar a cadeia de fornecedores por meio de soluções tecnológicas que realmente façam parte dos desafios das grandes e médias empresas. Para os recursos que já foram investidos dentro dessa categoria, em 2017 foram 2,4 milhões, em 2019 4,5 milhões. A primeira categoria que foi lançada de empreendedorismo industrial teve o apoio do Sebrae, com apoio às micro e pequenas empresas. Então, por favor, slide 9. O empreendedorismo industrial, ele também, quando a gente fala de compartilhamento e complementariedade, os projetos, eles são executados nos institutos SENAI, tanto de inovação como de tecnologia, e é onde nós promovemos a conexão de médias e grandes empresas, colocando um desafio real do seu negócio, do seu processo, junto com startups que podem colocar soluções que já estão sendo desenvolvidas para atuar dentro daquele desafio. Os desafios, eles são desenhados de tal forma que eles não direcionem exatamente para uma solução específica, mas os desafios são colocados de uma forma que diversas possibilidades, oportunidades de soluções possam ser encaixadas naquele desafio, o que aumenta muito o leque de oportunidades novos negócios que podem surgir. E é com isso que a gente estabelece esse cenário de inovação dentro do empreendedorismo industrial. Aqui nós temos alguns exemplos de empresas que já participaram, grandes empresas que participaram como instituições âncoras. As grandes e médias, elas entram no desafio como instituição âncora, promovendo, apresentando esse desafio para as pequenas e médias. Aqui, como Algar, só citando alguns exemplos, Algar, Shell, Repsol, BASF, Engie, enfim, ArcelorMittal, Bayer, uma série de empresas que já acreditaram nessa categoria e realmente tem surtido muito resultado. Bom, detalhando um pouquinho como funciona a categoria do empreendedorismo industrial, são 5 grandes fases a categoria. Pode passar, por gentileza, os slides. Pode passar mais um, por gentileza, chegar nas categorias. Mais um. Mais um, por favor. Mais um, por favor. Isso. Então, hoje, a categoria de empreendedorismo industrial, ela se inicia com o lançamento da chamada temática. Então, o SENAI, ele apoia no desenvolvimento, na construção desse desafio, mas é um desafio industrial real, é um desafio que a empresa âncora, normalmente grande ou média empresa, mas ela tem
dentro do seu, do seu negócio, da sua estrutura, um desafio que precisa ser trabalhado. Então, esse desafio, ele é submetido e empresas startups, ele é colocado na plataforma, empresas startups podem submeter propostas na plataforma para atender a esse desafio. Então, soluções que às vezes nem estavam sendo pensadas para solucionar aquele desafio específico podem aparecer aqui como uma oportunidade. Numa terceira fase, as empresas âncoras, elas é quem selecionam, então já é de uma forma mais rápida e mais ágil de fazer a seleção, elas mesmas colocaram o desafio, elas é quem vão fazer a seleção das startups por competência tecnológica e por aderência da solução apresentada ao desafio que foi estabelecido. Num quarto momento, a startup e as âncoras, elas elaboram conjuntamente o plano de projeto para execução do projeto e então se inicia a fase de contratação e execução colaborativa do projeto. Os projetos, eles são executados nos institutos SENAI de inovação ou de tecnologia. O porte mínimo para aporte mínimo para a plataforma, que a empresa âncora, ela tem que colocar é de R$500 mil. As pequenas empresas, as startups, elas têm que contribuir com pelo menos 5% de contrapartida, a empresa âncora com 45% da contrapartida do projeto e o SENAI com 50% de aporte na contrapartida financeira do projeto. O total para a execução dos projetos são de 24 meses e aí é que se estabelece. Então, existe também todo um processo de avaliação continuada durante essa execução do projeto pela empresa âncora para que ela possa ir avaliando as entregas das empresas startups. E o nosso objetivo aqui é que essas empresas façam parte da cadeia de fornecedores, realmente com soluções que agreguem valor àquele negócio. Pode passar, por gentileza? Bom, então era isso, um pouquinho, fico à disposição. Esses são os nossos contatos na plataforma de inovação, no site plataformainovação.com.br. Todas essas informações, todo o detalhamento, o regulamento da chamada é colocado. E meu muito obrigada e ficamos à disposição. Passo a palavra agora para a Cláudia e para o Bork. Muito obrigada, Vanessa. Para vocês, a Vanessa explicou todo o funcionamento da chamada que a gente está fazendo associada ao SENAI. A gente, daqueles 5 passos que a Vanessa explicou, estamos no nosso primeiro passo hoje, fazendo o lançamento dessa chamada, desse trabalho conjunto, a primeira iniciativa do nosso programa M-Science. O programa inclui outras iniciativas que também estamos trabalhando junto com universidades, né? Nosso primeiro trabalho, em breve, com a Rede Mineira de Química, será conhecido por vocês também, né? Mas agora a gente vai ouvir o Carlos Bork, que é o diretor do Centro de Inovação e Tecnologia, o CIT SENAI, aqui de Belo Horizonte, e ele vai nos falar um pouco mais detalhadamente sobre esses centros de inovação e tecnologia do SENAI, que estão distribuídos em todo o Brasil. Muito importante, Carlos, muito obrigada por você estar aqui, obrigada, Vanessa, pelas suas palavras e obrigada aos dois e ao Rodrigo também pela disponibilidade de estar falando aqui conosco hoje, né? E com vocês também, aí na casa de vocês, no trabalho de vocês, mais uma vez, muito obrigada por estar conosco e agora eu passo a palavra para o Carlos. Carlos, por favor. Muito obrigado, Cláudia. Ainda é um bom dia, senhoras e senhores, porque está passando ainda das 12 horas, né? Mas eu falo em nome do nosso diretor regional do SENAI Minas Gerais, o Cristiano Leal, que sempre nos cobre e fica muito contente de ações de programas que tragam a inovação e que Minas Gerais possa participar cada vez mais e que a gente começa a se lembrar de quando esse projeto foi começado lá em 2012, que todas aquelas iniciativas, independente de erros e acertos, a gente nos tornamos grandes vencedores. O SENAI hoje
é o principal parceiro da inovação em todo o Brasil, em diferentes áreas. Eu vou falar especificamente relacionado ao CIT, porque o CIT namora o MineHub há muito tempo e a gente está começando o nosso primeira ação conjunta através desse programa, sendo o MineHub o primeiro hub de inovação aberta aí do setor de mineração do mundo e que trabalha também buscando soluções e desafios que são comuns e que possam ser compartilhados e, através disso, gera oportunidades que podem ser adquiridas, podem ser usadas por todos e aí influencia o futuro de um setor gigantesco que é a parte de mineração, né? E aí eu penso que está muito bem alinhado com o que o Senai pensa a respeito da relação do Senai com o mundo do trabalho, com as indústrias que representa. Então, por isso que eu fico muito contente de saber aí que hoje nós estamos conversando não mais com parceiros individualizados, mas 22 mineradoras associadas, 16 fornecedores, mais de 6 programas efetivados, esse deve ser o 7º programa efetivado, N startups trabalhando junto. E o CIT Senai, quando o Rodrigo estava falando que existia uma grande oportunidade na parte de Hard Science, o CIT Senai ele é especialista nessa parte de Hard Science. É o que nós fizemos de melhor aqui dentro do CIT Senai. Só para mostrar para vocês, vamos começar com a visão. Nós temos uma visão, e isso é uma determinação do nosso presidente, Flávio Rosco, de nos tornar um centro de excelência de classe mundial, contribuindo para o desenvolvimento sustentável e a competitividade da indústria até o ano 2026. Visão tem data para ser estabelecida, né? Muito além da missão. E quando o Rodrigo falou que o futuro da mineração está baseado nas energias renováveis, tratamento de água, resíduos, eficiência, saúde e segurança ocupacional, lado social, nós estamos falando diretamente da palavra que é desenvolvimento sustentável. E é para isso que o desenvolvimento sustentável serve. É esse olhar que a gente tem. Então, de novo, estamos bem alinhados com isso. Pode passar o slide, por favor? E hoje o CIT Senai está em torno de 12 hectares de laboratórios, de estrutura, de cientistas que trabalham em N áreas que eu vou colocar, N não, mas são 13 áreas que fazem do seu dia a dia o hard science, transformam sonhos em realidade e muito mais focado na parte de materiais. Desses 121 mil metros quadrados de inovação e tecnologia, que nós estamos à disposição hoje no Estado de Minas Gerais, o Estado de Minas Gerais, o setor principal é o de mineração, de área construída nós somos em torno de 1,5 hectares, aí, 15 mil metros quadrados de áreas construídas, que somam um total de 68 laboratórios disponíveis para diversos, inúmeros testes de variáveis, que dão condições de tu colocares aquele produto ou aquela tua ideia em uma forma real e até a geração de criação de protótipos. Pode passar, por favor. Nossos parceiros residentes, eu trago muito esse parceiro residente porque dentro do Senai nós temos uma filosofia de trazer uma cadeia de valor, ou seja, empresas que têm diversos tipos de produtos e processos, e essas empresas dentro do site do CIT, elas se complementam as suas expertises, para quê? Para que muito além do CIT Senai ser o grande parceiro, as empresas que estão hoje dentro do site, eles possam ter relações, comunicações entre eles e de alguma forma produzir ou solucionar uma demanda que até então não era solucionada, né? Então, essa conexão, ela é muito parecida com o que o MineHub faz com um determinado setor. Nós fizemos
para vários setores. E nós estamos cada vez mais ampliando essa parte de parceiros residentes, porque a gente descobriu que a parte, que a grande dificuldade que tem as empresas, e eu vou dizer talvez uma coisa bem óbvia, né, é o problema da comunicação. Quando a gente está no mesmo local, que a gente se comunica no dia inteiro, que a gente tem a facilidade de acessar laboratórios, pesquisadores, cientistas que estão desenvolvendo alguma coisa que seja interessante, a comunicação fica muito fácil. Eu destaco um caso aqui, principalmente voltado para alô? Para a Celamental, que nós trabalhamos um ano em negociação com a Celamental para a Celamental participar do site do CIT Senai. E a Celamital, um ano depois, mais ou menos que nem o MineHub hoje, né? Nós estamos quase fechando um ano, né? de trabalho, de tentativas, e para começar a primeira fase, a Celamital veio para dentro do site do CIT com um propósito, colocar ideias, transformar ideias, colocar inovações em seus processos. E nós, quando a gente fechou o primeiro contrato, esse contrato, ele balizava que existia necessidade de um certo investimento no tempo de um ano para que essa empresa, no caso específico eu estou falando da Celamital, viesse para dentro do site do CIT Senai, do Centro de Inovação e Tecnologia. Bom, eu quero dizer que não é à toa que a gente sabia que isso acontecia, porque sempre a comunicação ela favorece a agilidade e como a gente chega nos objetivos comuns e as demandas são atendidas mais rapidamente. Eu quero dizer para vocês que em 3 meses, desde que a Celamital entrou definitivamente para dentro do CIT Senai, em 3 meses, daquele valor acordado em contrato, nós já tínhamos superado ele 5 vezes em projetos. Em 3 projetos nós fizemos. 3 meses depois isso aconteceu. E hoje, os números já são extremamente expressivos de projetos que nós temos hoje relacionados com a Celamital hoje, que é uma das parceiras. E agora está vindo o MRV, que vai conectar com a Celamital, que vai conectar com o Embraer, com o Exército Brasileiro, com o Cesem, com o Biominas, e mais outras empresas virão, tá? MineHub, seja muito bem-vindo para dentro do CIT. Eu acho que é importante isso aí. Eu não acho, não, tenho certeza disso. Por quê? Porque quando a gente tem ideias, um lado ele precisa ser materializado, o CIT consegue materializar. Mas essa união que vocês fazem dos interesses comuns é uma coisa que a gente não tem ainda. Então, essa união ela favorece muito o que a gente pretende para o futuro do CIT Senai. Por favor, o próximo. Pode passar, por favor. Bom, nosso foco é a indústria. Nosso trabalho como Senai é a indústria. Através de quê? Disponibilizar conceitos inovadores, pesquisa aplicada, desenvolvimento do nosso processo, sejam ele incrementais ou disruptivos, ofertar serviços tecnológicos de alta qualidade, serviços de suporte metrológico e, acima de tudo, geração de inteligência. Eu boto geração de inteligência aqui quando a gente está falando que essa relação com a indústria, hoje nós temos mais de 600 e quase clientes ativos dentro do CIT Senai, tá? Mas essa geração de inteligência, ela não é só do CIT, dos seus pesquisadores, dos seus cientistas, dos seus engenheiros. Ela é da relação que nós temos hoje com o nosso cliente, que traz demandas e juntos a gente constrói o que é a melhor solução. E é isso que faz a geração de inteligência. O aprendizado da nossa parte, o aprendizado por parte das empresas que trabalharam juntos. Por exemplo, hoje o Rota 2030 do Senai, lá, a parte da aliança, foi um grande desafio,
mas é um sucesso completo. Nós temos hoje 3 processos de agência, onde várias empresas de diferentes áreas trabalham junto em cima de um bem comum. Tá? Então, essa geração de inteligência, ela, muito além disso, porque se nós estamos com uma ICT, nós temos que gerar inteligência. Se nós geramos inteligência, nós geramos conhecimento, não é através de nós mesmos, é através dessa conexão, dessa relação com as indústrias que são nossos clientes. Né? Por favor, pode passar? Eu estou meio preocupado com o tempo. Pode passar, por favor? O próximo slide, ele demonstra quais são as áreas de atuação hoje disponíveis dentro do CIT-SENAI. E aqueles 68 laboratórios estão distribuídos nessas diversas áreas. Vamos começar pelo processamento mineral, que é o Instituto SENAI de Inovação, onde ele traz as soluções, ou ele tenta resolver problemas de demandas dessa área, principal setor de Minas Gerais. Juntamente com isso, veio metalurgia e ligas especiais, que é a nossa unidade Embrapi, que trabalha muitas vezes unindo esses minerais e materiais para novas soluções. Veja bem, hoje as grandes transformadoras, as grandes acearias estão investindo muito forte em novos materiais. Materiais cada vez mais com menores espessuras, mas com elevadas propriedades. Por quê? Porque o vou fazer mais com menos, ele se multiplicou. Tu tem hoje que fazer muito mais com muito menos. Então, hoje existe uma pesquisa muito forte de descobrir quais serão os novos materiais, sejam metálicos, sejam não metálicos, que serão compostos nos nossos produtos hoje. E para isso, tu precisa descobrir qual o melhor processo que te garante essa qualidade em propriedades. Temos uma área de alimentos e bebidas, 53% da indústria hoje, e esse é um ST, essa área de alimentos e bebidas é um ST, 53% do setor da economia industrial de Minas Gerais é voltado para isso, mas além disso, essa área ela faz parte do laboratório Biomol hoje, que tem capacidade de fazer teste para o Covid, e além disso, hoje nós estamos muito focados em proteger a saúde do ser humano, em descobrir técnicas que possam ajudar tanto a parte fármacas quanto a parte química, em descobrir soluções que sejam, como o Rodrigo falou antes, que era 5 anos, hoje em 1 ano a produção de uma vacina. Nós temos hoje laboratórios e pessoas focadas para esse tipo de trabalho. O setor automotivo hoje nosso, ele está muito, muito forte, está muito focado no Rota 2030, tanto que nossos laboratórios hoje estão todos destinados para a FCA hoje, que tomou conta desse laboratório. Vejam bem, a FCA ela não é um residente aqui dentro, ela não tem uma área física, mas ela tem uma área física. Hoje, o laboratório hoje do automotivo, que são 6 unidades de Dinamômetro, hoje são utilizados pela FCA hoje para soluções de desempenho e eficiência dos novos motores do Rota 2030. O meio ambiente hoje, ele é o principal parceiro do processamento mineral para soluções de mitigar o passivo ambiental que é causado por esse tipo de processo. O química, ela dá suporte ao mineral para as melhores soluções, para que a gente traga as melhores adequações para a parte de remediação, para a parte de produtos que sejam menos agressivos ao meio ambiente e consigo diminuir o impacto ambiental causado. O metal mecânica, que é um ST também, ele é um instituto, uma área que cria, quando a gente falou ali de sonhar, criar um futuro, esse laboratório tem a capacidade de materializar esse futuro. Ele é o gerador dos protótipos. Por exemplo, processamento mineral cria um mineral que pode ser utilizado em uma liga especial desenvolvida, que pode se transformar num componente automotivo, mas para isso ele precisa ser criado, ele precisa ser fabricado, ele precisa se transformar num protótipo. O metal mecânico faz isso. E aí a metrologia, que é responsável pela parte de calibração de várias variáveis
metrológicos, o Centro de Ergonomia, que trabalha muito voltado para o bem social, ou muitas vezes quando a gente faz um trabalho voltado para novo layout de empresa, a gente tem que saber qual é o impacto que vai dar para o colaborador dessa empresa, porque tu mudou o layout dessa empresa através da utilização de sistemas Lean. E aí temos a parte de educação, que é, como eu falo, a parte de cursos voltados para necessidades de qualificação de indústrias, que são parceiras, Laboratório Aberto e Fieng Lab, que são as startups, que são a grande essência das futuras empresas que hoje se colocarão à disponibilização de uma sociedade como um todo. Tá? Ali está o futuro. E aí, essas startups, elas têm um mundo inteiro de oportunidades, como laboratórios, pessoas para discutirem, cientistas e técnicos, para materializar as suas ideias, as suas inovações. Por favor, passa para o próximo. E aqui, pode clicar mais uma vez, quando a gente fala essa conexão dessa mandala, e fica muito fácil explicar como é a forma de atuação do CITSENAI. O CITSENAI hoje, sendo uma solução, sendo uma demanda industrial, ele conecta todas essas áreas se reúnem juntas para propor as melhores soluções para as demandas industriais. Com essa filosofia de trabalho, em 2019, em um ano único, a gente superavitou uma unidade que fazia tempo que a gente não conseguia, tá? Através desse tipo de trabalho metodológico. Quando vem uma demanda industrial, talvez ela seja focada somente numa área, mas para chegar naquela área, para chegar naquela solução mais customizada, tu precisa de N conhecimentos que são conectados. E daí tu consegue uma entrega mais factível e mais real para o nosso cliente final. Pode passar, por favor. Aqui a nossa equipe, o nosso diretor regional, os nossos e-mails. E eu gostaria de agradecer muito ao MineHub por acreditar na gente. E sinta-se à vontade e saiba que o CITI está preparado para ser o grande parceiro. O Senai como um todo está preparado para ser o grande parceiro do MineHub, principalmente na parte de Hard Science, mas na Tech Science também ele pode atuar. E que eu gostaria de deixar uma última mensagem aí para o presidente Robson, para o Rafael Luquezzi, aí, que é o diretor do Sistema S, para o Gustavo Leal, que é o diretor nacional do Senai, e para o Marcelo Prim, hoje, que ele é o gerente da grande Unitec, que foi responsável por esse Instituto Senai de Inovação por todo o Brasil, que aquele projeto de 2012, 13, 14, que partia da ideia que poderia acontecer, hoje se transformou no maior projeto nacional de incentivo à inovação, pesquisa e desenvolvimento. Hoje, o Senai se transforma no maior parceiro da indústria em diversos segmentos espalhados no Brasil. E a gente tem aqui no CITI uma mensagem. O CITI nunca diz não. O que significa não dizer não? Significa ou nós temos a solução para a demanda industrial através daquela conexão que eu mostrei para vocês, ou nós temos ela parcialmente e aí a gente conecta naquela rede mostrada pela Vanessa, onde a gente busca o melhor parceiro para resolver e entregar a solução mais adequada ao nosso cliente, ou então a gente entrega para vocês quem pode resolver o problema. Então, não significa não ficar com resposta. Nós temos hoje, pelo menos, alguma conexão, algum capital relacional que possa solucionar com isso. E, de minha parte, muito obrigado. E estou muito contente hoje por essa chamada, e principalmente porque hoje o contato do CITI com o MineHub se transformou numa realidade. E a gente vai se surpreender pelos dois lados, vocês podem ter certeza.
O Campus Cities está à disposição da indústria para fortalecer, para transformar em valores sustentáveis, através do quê? Do capital que a gente chama, muitas vezes, que é intangível, que chama confiança e credibilidade. E a gente faz a nossa parte, todo mundo faz a sua parte, é um ganha-ganha. Quando tem ganha-ganha, todo mundo fica feliz. Muito obrigado pela participação. Foi um privilégio ter participado. Obrigada a você, Carlos. Eu tenho certeza que o Rodrigo, da mesma forma, agradece demais essa parceria que nós estamos fazendo. Eu acho que é o início de um grande trabalho, né, dentro da proposta de valor do Mining Hub, que é ser o pilar de transformação do setor de mineração brasileiro. Né? Então, assim, o apoio do Senai nesse momento é super importante. E as startups, né, que forem selecionadas nesse edital acabaram de ver aí que terão à disposição os institutos do Senai, toda essa infraestrutura para desenvolver a solução. Né? Tem uma infraestrutura muito forte por trás para que a gente possa desenvolver os projetos num tempo mais longo, né? Com uma equipe técnica de suporte. Então, acho que temos aí uma possibilidade de grande sucesso mesmo nesses primeiros 4 projetos que a gente colocou aqui hoje. Para vocês que estão nos assistindo, por favor, visitem o nosso site mininghub.com.br e lá vocês vão ter todos os detalhes da chamada, o link certinho, toda a chamada em si, o regulamento, tudo estará, já está lá no site, se vocês quiserem, já está à disposição, e também para você fazer a sua inscrição, né, para trazer uma solução, desenvolver conosco e com o Senai a solução dos desafios que colocamos aqui hoje. Mas a gente tem uma pergunta que veio direto do público e é para a Vanessa. Vanessa, relativo às contrapartidas que você mostrou na sua apresentação, quais são as rubricas presentes? Estão me ouvindo? Sim. Todo o detalhamento... Você quer que a apresentação de novo? Pode ser. Toda a rubrica de... Todas as rubricas que envolvem os projetos, elas estão detalhadas no regulamento que está na plataforma do edital. Quando acessa a plataforma, essas rubricas, elas envolvem viagens, elas só não envolvem aquisições de equipamentos, basicamente, mas todo o detalhamento fica mais fácil olhar diretamente no regulamento que está disponível na plataforma. Inclusive, na plataforma, na hora que vocês entrarem, vocês já vão ver ali o desafio, a hora que entrarem na categoria de empreendedorismo industrial, já vão ver o desafio da chamada do Mining Hub, está lá disponível, então ali também já vai estar todos os critérios que estão relacionados àquele desafio, e isso inclui também as rubricas e todo o detalhamento das rubricas. Muito obrigada, Vanessa. Nós temos mais uma pergunta sobre a elegibilidade. Será exigido um QNA industrial das startups proponentes? As startups, elas têm que ser startups de base tecnológica. Então, por exemplo, startups do setor de serviço, elas não podem participar do edital. Essas regras também estão todas detalhadas no regulamento. Não exatamente como QNA industrial, mas elas têm que ser uma startup de base tecnológica. No caso de micro e pequenas empresas, elas têm que ter um QNA industrial. Muito obrigada, Vanessa. Então, acho que não temos mais nenhuma pergunta. Só complementando, o detalhamento também desses conceitos, que é uma startup de base industrial, também está todo detalhado dentro do regulamento. E qualquer dúvida, existe um canal direto entre o Senai e as empresas que todas as dúvidas podem ser colocadas a gente registra essas dúvidas com todas as informações e passa, inclusive, os documentos para quem estiver tendo dificuldade. E também cada unidade do Senai, cada instituto, ele tem competência, pessoas capacitadas a fazer também esse trabalho de orientação das empresas na submissão das propostas. Sim.
Todos esses detalhes estão na chamada. A chamada está à disposição no site do Mining Hub e a inscrição também está lá à disposição, que leva ao link da plataforma do Senai. Né? Mais uma vez, gente, muito obrigada pela presença de vocês. Desculpem aí pelos detalhes técnicos, mais uma vez. E, Rodrigo, você queria fazer um fechamento, dar uma palavra final? Eu queria apenas agradecer aí as palavras do Carlos, né, e da Vanessa, e realmente dizer que essa parceria é uma parceria que a gente está muito feliz de ter feito e tenho certeza que é a primeira delas e que vai gerar excelentes resultados aí, vai nos ajudar a transformar o setor mineral. Muito obrigado a todos vocês. Então, mais uma vez, muito obrigada. Um bom dia a todos. Já é boa tarde, né? E que vocês tenham um dia muito feliz, um final de semana maravilhoso. Um beijo grande para todos e eu aguardo vocês no Mining Hub. Obrigado. Obrigada. Ah, tem que ir na fotinha também.